Kaique, sua mãe já foi. Escorregar na área é muito melhor que piscina. Você já entrou numa piscina? Não. Como é que você sabe? Ah, mas deve ser. Nunca fi, come logo. Já deve estar quase na hora da mãe chegar. Thank you.
aqui. Olha isso aí. Por que que você não lavou a louça? Responde, Kaique, eu tô perguntando! Por que você não lavou a louça? Não tem água, mãe. Ah, não tem água? Kaique, o que que eu te avisei de manhã? Eu passei a manhã enchendo essa droga de tambor porque avisou no rádio que não ia ter água hoje, Kaique. Eu te falei! E você fala que não tem água? Olha aqui, vou te mostrar. Eu não acredito. Você brincou com a água de novo, Kaique. Quantas vezes eu falei pra você não usar a água que eu reservo pra você lavar a louça, Kaique? Eu mandei você lavar a louça, Kaique! Já falei pra você! Não. Você gosta de piscina, não gosta? Eu gosto. O vovô vai comprar uma pra você, tá? Mas não chora, vai. Vem cá. Eu vou te mostrar um negócio. Ele tá aí? Dormiu. Ele tá dormindo. O senhor entende, pai? Não precisava ser assim, né? Eu sei. Mas também não tá fácil pra mim. Depois de cair, precisa aprender. Ele é uma criança. Ele fica? Sim. Ele fica. Boa noite, pai. Boa noite, filha. Sua mãe já virou a esquina. Você vai pegar o dinheiro? Vou, meu vô tava juntando pra comprar uma piscina pra mim. Pra mim.
Aqui tem dinheiro suficiente pra entregar ela prontinha pra usar, instalada. Não esquece, hein? Minha mãe sai meio-dia. Então tá certo, campeão. Olha, amanhã meio-dia e dois, eu tô lá pra instalar, certinho? Certinho. Então tá. Tchau. Tchau. É isso aí, garoto. Tá instalada. Ó, tá prontinha pra usar no final da tarde, tá bom? Vamos lá. Será que a gente fez a coisa certa? Claro. Escorregar na área é muito melhor que piscina. A gente abre primeiro.